Os 5 sentidos. Você sabe o que são sentidos? Os sentidos são receptores, ou seja, o que usamos para sentir o mundo. Nós temos 5 sentidos: paladar, audição, tato, olfato e visão. Paladar. O paladar nos permite reconhecer os sabores dos alimentos ingeridos. O principal órgão desse sentido é a língua. Ela é capaz de diferenciar os sabores doce, salgado, amargo e azedo. Limão, chocolate e bolo. Audição. A audição é o sentido capaz de ouvir e processar o som. Para escutar música, por exemplo, utilizamos a audição. O principal órgão desse sentido é o ouvido. Ouvindo música, fazendo barulho. Tato. Tato é o sentido do toque. Seu principal órgão é a pele e é com o tato que sentimos as texturas e temperaturas. Tato. Lavando as mãos, acariciando o animalzinho, brincando de massinha. Olfato. Sentimos odores com o nariz. Chamamos de olfato o sentido que nos permite perceber os cheiros. Os sentidos do olfato e do paladar agem juntos para identificar melhor o gosto dos alimentos. Olfato, perfume, lixo e meia. Visão. Visão é o sentido que nos permite enxergar. Os olhos são responsáveis por esse sentido, pois através deles vemos tudo ao redor. Observando um quadro, assistindo televisão ou utilizando o telescópio para observar o céu. Esses são os 5 sentidos: paladar, audição, tato, olfato e visão. Vamos ver se você aprendeu? Qual é o sentido utilizado para sentir os sabores? Resposta: é o paladar, através da língua. Vejo através dos olhos e para isso utilizo o sentido da visão. Você pode me dizer quais são os sentidos que estão abaixo? Paladar, audição, tato, olfato e visão.